Hã? Garrafa? Menino. Como é isso? Contra menino. Ué, mas só tem um menino. Produção! E aí, como é que vai ser o jogo? Explica pro pessoal de casa. Olha aqui. A gente vai ter... Cada garrafa tem uma cor. A gente vai ter que usar aquela das meninas. Essa das meninas. E a gente vai ter que tentar... Então são duas garrafas, né? É. Três tentativas. Eita, Lelê. As meninas sempre perdem, ó. Os meninos sempre ganham. Os meninos sempre ganham. É, sei disso não. Olha aqui, ó. Eu preciso de outra dupla. É café com leite. Ó, aí vai ser assim. São três chances e cinco rodadas. Só marca ponto quem manter a garrafa em pé. Pode ser a garrafa em pé. Pode ser assim ou assim. Se conseguir do outro pode jeito. Pode ter um teste antes. Não. O Gael já tá safro. Então vamos começar? Sim. Quem vai começar? Mas antes deixa muito like. E se inscreve no... canal. Não. Ó, então tira aí, ó. Para ou ímpar para ver quem vai começar? Ímpar. Quatro é par, a gente começa. Então as meninas começam. Os meninos aguardam do ladinho. Vai. Três chances para Maia. Três chances para você. Vai. Uma. Eu também vou ter três chances. Vai. Ai! Socorro! Misericórdia! Na mesa. Vai. Três. Agora é Sossô. Saí até de perto. Um. Dois. Um. Quase. Quase. Agora são os meninos. Esse é difícil, hein? Deixa o papai agora. Um. Dois. Eu devo estar em harmonia com a poça. Olá! Agora o Gael. Gael. Agora é Sossô. Vai lá, filha, pro outro lado. Vai, Maia, pro outro lado. Um. Três. Maia, sua vez. Cuidado, hein, que vai a bomba. Desculpa a câmera. Imagina se caísse em pé. É. Ia valer uns 10 pontos. Vai. Dois. Devagar, senão vai acertar a produção. Vai, Mai. Vou até ficar de longe. Três. Agora é só os meninos, vai. Vai, produção. O que é que vai, produção. Vou pausar e vou fazer o replay, né? Vamos fazer o replay. Faz o replay. Vou fazer o replay. Primeiro. Ele roubou no replay. Vai. Dá licença, tira. Maia Fofolete. Dá licença. Dá licença, Maia Fofolete. Dá licença, Maia Fofolete. Três. Que trollar não pode trollar. Dois. Três. Não. Três. Ai, não vale.
E vocês não queriam o Daniel, era mais fácil do que querer o Gael. Um, dois, três. Vai mais. Vai, é na mesa, tá? Na mesa. Pelo amor. Um, isso. Ui. Três. Ui. Agora é produção, vai produção. Essa é a última rodada? Ixi, perdemos as contas. É a terceira rodada. Quem contou? É a terceira? É. Então vai. Um. Dá sorte, garrafa rosa. Dois. Dá a garrafa da sorte. Três. Ui! Deixa eu sacudir aqui a obrigação. Gael tá, hein? Um. Ai, é quase. Dois. Quase. Meu Deus! Três. Meninas, ganham! É a quarta rodada agora, hein? Vai, meninas! E a Maia tá começando a ficar. Vai, Maia! Vai, filha, você pode acertar as três e empatar. E é tortada na cara, hein? Um. Deixa que eu vou Dois. Quase que a câmera. Quase que a produção levou uma garrafada. Três. Nossa, filha, você faz pelo menos um. Se você acertar as três, você empata. É, três. Meninos. Dois. Três. Agora é o Gael, hein? Gael é que é o craque. Gente, tem um cachorro abandonado aqui. Quatro. Um. 4-0. Vai. Ui. Eu quero ganhar o meu time. Agora já é. Agora, meninas. É a última rodada? É a última rodada, hein? A última já foi. Não, acho que essa é a última. Essa é a quarta rodada. É a quarta? Um. Muito bem, Maia. Muito bem. Dois. Três! Acabou as rodadas? Acabaram? Agora é a última ainda, ainda tem chance, hein? Dá pra acertar, hein? As meninas. Vai, vai, produção. Vai, produção. Pera aí, produção. Vai tomar tostada, Mai? Vai. Dois. É o jogo, filha. Perdeu. Três. Agora vai, Gael. Olha o Gael, hein? Ai, meu Deus do céu. E você achou? Ui. Gael sempre faz um pão. Você não tem chance. Última chance, Sofia. Maia, deixa a Sossô. Não, é a Maia, é a Maia. A Maia é primeiro. A Maia é primeiro? A Maia é primeiro. Não! Um ponto pras meninas. Pra dois. Ai. Três. Se a Maia acertar as três. Não, se a Maia acertar uma. Ai, ela meu ganha. Deus. Se a Maia acertar uma, ela ganha. Elas ganham. E agora, Maia?
tá com você. O que você tem a dizer sobre isso? Oxi, Maria. É a última chance. A última chance. Maia, se concentra, pelo amor de Deus. Se concentra. Eu vou dar uma torta na cara. Se concentra. E os meninos venceram! Os meninos venceram! Os meninos venceram! Meninas vão tomar torta na cara! Hã? Pode fazer, filho? Regra é regra, né? Regra é regra! Vai lá, bota o chantilly! Tem que tirar a tampa! Espreme! Ixi! Isso, galera! Isso! Esse tá ótimo! Vou botar o corante, gente! A gente, quando ele terminar, vai pôr corante rosa. É roxo? É roxo. Roxo, roxo. Aí. Tá escrito roxo. Ah, é roxo. Vou botar o corante. Bota. Quem vai ser a primeira a tomar eu. A tortada? Vai ser a Sussô? Vai. Não, eu. Quem vai dar a tortada? Você, Gael? Não, eu não quero. Eu posso me dar tortada? A Sofia quer se auto-sabotar mesmo. Eita, Márcia. Tem que ser você, Gaelzito. Vai lá. O Gael vai... Ah, o Gael não, vai dar... Mãe, o Gael vai dar a tortada. Ele que ganhou. Peraí. Ai, eu perdi, Sofia. Sofia, okay, você mãe, quem foi? Ai, meu Deus. Vai. Quando quiser. Valendo! Agora precisa papai de vai mais. Dar. Agora é a Maia. O pai quer fazer, pode? Vai! Ele foi bonzinho. Deixa eu ver. E agora, Maia, o que você vai fazer? Caralho! Vai atrás dele, vai! O que você vai fazer, filho?